Mano, o que tá acontecendo com o seu olho? Que tem de errado com o meu olho? Você tá usando lente de contato? Ele tá meio azul. Pera, do que você tá falando? Eu tô normal. Ele tá azul. Pera, não. Como assim azul? Meu olho é rosa. E tem mais. É azul da mesma cor do musgo daquela dimensão. Então, Phantom, eu não sei honestamente. Eu. Lembra que a gente viajou entre dimensões? Sim, eu lembro disso. Eu não consegui ir pelo aquele portal, apenas através da minha mente. E foi nela que eu acho que eu fiquei assim. Peraí, peraí. Algo passou da sua mente para algo físico real? Eu não sei como explicar. Tu quer um café? Tu quer um café? Ah, sim, eu quero o café lá que eu falei. Ó, pega aí, tava esquentando no micro-ondas aqui, ó. Mas você fez meu café no micro-ondas? Eu requentei seu café no micro-ondas. Só não vou reclamar porque seu café é muito bom, tá me ouvindo? Tamo junto. Ó, por sinal, cara, eu percebi que você tá com essa roupa rasgada aí. Você não quer uma roupa bonitona, não? Que rasgado, LG. Isso aqui é o estilo, mano. É o drip. Mas você quer um drip 2.0? A roupa mais pânico do mundo? Como assim, LG? Vem cá na sala, vem cá na sala. Ó, ao lado da minha guitarra linda, tá vendo esse gatinho bonito aqui no baú? Ou essa estampa super pânico aqui, mano? Minha samurai com uma espadona? Tô vendo, realmente são lindas, mano. Mano, imagina elas numa roupa pra você usar e ficar lindão, Panto. LG, isso é possível? No primeiro link da descrição, é a loja de roupa do canal, Phantom. Peraí, eu posso ter um moletom com essa camisa aqui, com a estampa do Mequetrefe? Que lindona! Mano, com certeza pode. Como tu sabe o nome do Mequetrefe? Tá escrito no site. Eu já acessei, mano. Esse tempo aqui que você tá perdendo tempo. Ah, isso explica. Quer saber, Phantom? Eu acho que eu preciso te contar as coisas. Aí que entra a minha dúvida. Você falou que uma coisa da minha cabeça manifestou pro mundo do real, correto? Sim, pelo que tô vendo, sim. Seu olho mostra isso, pelo menos. E se tudo isso já estivesse dentro de mim o tempo todo? Eu só não sabia, ou quem sabe eu não conseguisse manifestar. Então você tá vendo memórias? Sim, que são minhas, mas não são minhas ao mesmo tempo. Eu não tô entendendo onde você quer chegar com isso, cara. Phantom, digamos que eu acho que chegou a hora de eu te contar a verdade sobre mim. Eu não sou quem você tá pensando. Como assim? Você não é o Lajota, o cara da loja de café? Como assim? Não, eu sou, mas ao mesmo tempo eu não sou. Digamos que. Imagina um robô. Você junta várias peças que você acha por aí e monta um robô, correto? Sim. Alguém que eu não sei ainda juntou várias partes de outros LGGJs, de outras dimensões, universos e tudo mais. E foi assim que eu fui criado. Eu acho que talvez isso explique um pouco de eu não ter muita memória. Ou não, eu não sei, mas. Digamos que eu sou muitos LGGJs e eu acho que é por isso que eu tô vivendo essas memórias. Você é tipo um Frankenstein, foi montado com retalhos? Eu acho que basicamente isso. E talvez alguma magia junto. Isso deve explicar porque eu tenho tanta afinidade com magia e o House tentou fazer e não conseguiu. Tá, mas por que que alguém ia juntar vários pedaços de você e te montar? Até onde eu sei, em todas as dimensões eu sou extremamente forte. Só que em cada uma delas, alguma parte de mim é mais forte que outra. Essa pessoa, criatura, sei lá o que seja, pegou o melhor de cada parte para tentar criar uma versão, sei lá, suprema minha. Indestrutível, imortal. Eu não sei muito bem até onde isso quer chegar. Tá, então você é tecnicamente um Lajota superior a todos que já existiram, no caso. Teoricamente, mas não também, por causa que eu sou extremamente fraco. Eu ainda tô longe de me sentir forte, mas eu acho que a ideia de quem me criou é isso. Tá, mas, mano, esse negócio no seu olho ainda não tá normal, mano. Você não acha que é melhor você ir no hospital? Mas se você seja extremamente forte, você ainda é uma pessoa. Você precisa de cuidados. Então, tem um problema. Qual Quem é? tá no hospital é o Pedrux e eu não confio nele. Ele sabe a história por trás desse olho e eu acho que ele vai querer me matar se ele descobrir. O quê? Sim. E eu ainda não tenho forças pra me proteger ou sei lá, qualquer coisa que eu precise. LG, mano, não tem nada que a gente pode fazer para tentar reverter seu olho assim? Você não tem nenhuma coisa nave espacial que resolva isso? Ou sei lá? Tá, LG, eu tenho um plano. Talvez a gente pode usar o meu portal para iniciar a dimensão que você tem essas suas lembranças. Talvez isso seja uma resposta pro que você tá procurando. Talvez tenha resposta para tudo. Ó, eu não tenho certeza, mas eu acho que esse olho azul representa algum poder. E se ele é um poder, teoricamente devia conseguir ativar ou desativar ele, correto? Sim. A gente pode agora? Parece uma boa ideia. Podemos sim, vamos lá, mano. Já que você tá ficando mal, vai saber o que vai acontecer com o passar do tempo. Tá, É deixa eu melhor a gente fazer isso quanto só dar uma sementinha pro Sheldon antes, calma aí. Ó, Sheldon, papai já volta, tá? Fica bem, cuida de tudo. Aqui, LG, tamo aqui. A gente só tem que preparar e ligar esse portal, sincronizar ele bonitinho. Tá, tu precisa que eu coloque a cabeça em algum lugar pra escanear algo do tipo ou o quê? Não, eu preciso que você me diga a coordenada da dimensão. Hã? Como faz isso? LG, tem 1 milhão de dimensões, eu tenho que saber qual Tá, é, não é e como você consegue as coordenadas de dimensão? Como é que eu consigo? Normalmente eu pego um item, alguma coisa de lá e analiso. Você não tem nada? Não, como que eu vou pegar alguma coisa na minha cabeça? Tá,
Pera, é... lá sempre tem uma tocha azul. Isso é útil ou não? Não. Ah. Eu precisava do item aqui na minha mão pra analisar. Não adianta você só falar com a Emilié. Então, eu acho que não vai ter como ligar o portal pra ela. O que sobra pra gente fazer? Tá. Ligar o portal vai estar fora de cogitação. Não tenho como acertar a dimensão no meio de bilhões. Tá. Então, como que eu posso esconder esse olho? Sei lá. Ah, eu tenho uma ideia. Só um segundo. Será que ele vai pegar um balde de tinta pra jogar no meu olho? Se for isso, eu vou bater nele? Eu vou bater nele? Mano, tô olhando aqui esses computadores do Phantom, mano. Eu tô percebendo que essa fábrica aqui linda e gigantesca só funciona graças à enxada roxa, mano. Que tem os servidores mais top do mundo, né? Vocês viram, vocês não esperavam por essa. Vocês não esperavam, né? E peraí que o Phantom tá ali. Se ele me ouvir falando isso aqui, ele vai me achar meio doido, né? Vamos ficar quieto aqui. Ah, pronto, LG. Eu tava quieto aqui, tá? Não falei nada. Então, eu não consigo arrumar teu olho. Eu não sei como curar isso, mas eu sei como esconder. Aqui, ó, lentes de contato. Tá, então se eu colocar isso aqui no meu olho, basicamente ele vai ficar rosa, mas ele continua azul. É isso? É, na verdade só vai estar tapando na frente. Ah, é que nem você, que tipo, usa uma máscara, né? Tipo isso, só que uma máscara pro meu olho. É, exatamente, vai ficar só no seu olho. Inclusive, você falou que você tem afinidade com magia. É, por quê? Você não consegue lançar alguma magia pra esconder o seu olho? Na real, isso não é uma ideia ruim, não. Isso é uma ideia boa. Eu tenho um livro mágico. Pera aí, vê se você consegue ver alguma coisa dele. Que língua é essa? É meio estranho. É, no começo eu também não conseguia ler e o House também não, mas agora eu consigo. Só que parece que ninguém mais consegue. Eu não consigo ler nada que tá escrito aqui. Desculpa, Legia, não posso te ajudar com isso. Não, tá bom, eu me viro. Eu leio. Eu vou ali no banheiro. Ali no banheiro? Eu vou ali. Eu vou colocar a lente de contato ali e daí eu já falo contigo. Pera aí. Tá. Tá, eu. Eu acho que foi... Ô, Panto! Ah, oi, LG! Funcionou? Dá um zóio no meu zóio. Mano, não dá pra ver diferença, ficou perfeito! Mesmo? Não, perfeito, eu não consigo ver nenhuma diferença, parece que tá igual. Pera, deixa eu ver no reflexo aqui do monitor. Caraca! Engana bem. Tá, eu tenho uma notícia melhor ainda, LG. O quê? Eu parei pra filtrar as dimensões com as características que eu sei que você me falou que tinha. Com o azul, chovendo, de noite. E, mano, tem uma ótima notícia, LG. Me conte. Aqui, ó. O computador conseguiu filtrar de descer para bilhões de resultados para 700.087.492 resultados, mano. E se a gente tentar todos? É uma possibilidade. Você pode tentar chutar um, né? O problema é se você for pra um que não seja seguro. Ô, Phantom, eu esqueci uma coisinha ali naquele baú ali. Você pode pegar pra mim? Ah, deixa eu vir aí, tá bom. Tá aquilo? Doido que eu vou olhar 700 mil negócios. Ah, vai. LG, não tem nada. Bom, vamos vir aqui na cafeteria, vamos falar com a Ana. Eu queria pegar um cafezinho também e eu fiquei sabendo que... Ô, louco, redecoraram a loja. Ah, que isso aqui é uma estampa mequetrefe? Uma estampa Lajota Utopia. Ô, Ana, bom? Não quer conversar? Tá bom, vou fazer um cafezinho, gente. Tava pensando naquilo lá que o Phantom falou e na realidade eu acho que é uma ideia boa. Eu tava lendo o livro de magia enquanto eu vinha pra cá pra cafeteria e eu acho que eu sei uma coisa legal que a gente pode fazer. Aê, cafezinho pronto. Ai, ai. Aliás, Ana, que roupa linda. Onde você comprou esse moletom aí, hein? Na loja do canal. É isso aí, Ana. Tamo junto, tá? Tamo junto. Bom, vamos lá em cima que é mais tranquilo e vamos sentar ler o nosso livro de magia. Tá vendo uma magia que pode ser interessante. Ó, de todas as magias que a gente tem aqui, uma que eu gostei foi a seguinte. O cajado místico da condensação da mana explosiva. Eu preciso de 2 pós de ouro, 1 pó de diamante e 1 tecido. Eu ainda não sei muito bem o que é esse tecido, mas... Cajado místico de condensação de mana explosiva. Esse pergaminho invoca um cajado com poder explosivo. O cajado demora bastante tempo para carregar seu poder e cria uma grande explosão. Você pode optar por soltar várias pequenas explosões ou uma explosão enorme. Quando você estiver no modo raio do cajado, o dano irá aumentar a cada segundo que ele estiver ativado. Sem falar do poder de destruição enorme. O pergaminho drena 100 de mana a quem usou e 5 mil de mana ao usar a explosão. O cajado também pode ser utilizado para jogar inimigos a uma distância grande, e para conseguir ele da primeira vez, você irá precisar dos poderes de deuses emprestado. Tá. Eita.
Essa escada aqui é nova, mas tá. Tá bom. Tá, eu acho que tem tudo que eu precisava aqui, né? Vamos pra casa pra aprender a fazer isso. Mas me parece uma magia bem interessante. Um cajado. O único problema é que eu ainda não entendi muito bem como conseguir o cajado. Sobre fazer a magia, eu entendi. Eu preciso estar forte e com muita mana. Isso até que é fácil. Eu acho que em casa a gente vai ter tudo pra poder fazer tanto pergaminho quanto tecido mágico. E com isso a gente vai poder dar continuidade. Com esses círculos mágicos que a gente tem aqui na nossa casa, eu consigo ganhar mana infinita durante uma parte do dia. Em compensação, na outra parte a gente perde mana. Mas, graças a esse diamante sintonizado, a gente pode guardar quanta mana a gente quiser. Significa que como a nossa magia usa 5 mil de mana, eu vou poder guardar 10 mil aqui tranquilo. Isso vai ser muito útil. Enquanto a gente vai juntando mais mana, eu também quero começar a fazer as coisas para essa magia. A primeira é o tecido de feitiços. A segunda é um código místico que usa 6 tecidos e pó de ouro. Para fazer pó de ouro é facinho. A gente mistura ouro com o nosso martelo. Fiz pouquinho. Eu acho que eu não tenho galinha de ouro. O Sheldon, a gente precisa fazer uma galinha de ouro. Peraí, na real, eu acho que a gente tem uma galinha de ouro, sim. Aqui, olha, galinha de ouro. Pronto, deixa que gerando ouro pra gente. Mas isso daqui já vai ser o suficiente pra gente fazer o nosso tapete mágico. E com isso, nós temos o Mystic Code. Basicamente, é um tipo de luva que vai entrar em nosso braço, no qual a gente vai poder guardar magias nele. Ó, temos 3 locais pra guardar magias de pergaminhos. Com isso, eu acho que a gente tem tudo. Pó de diamante e 2 pós de ouro. E o tecido. Último galinha de café. Como a gente está na parte do dia que a nossa mana vai ser drenada, eu não tenho muito o que fazer ainda. Vamos apenas um pouco para longe para fazer o círculo mágico. Ah, a pista de corrida é aqui? Eu acho que esse local vai ser perfeito. Coloca o tecido, arranca um pouquinho de sangue, faz o círculo mágico, ouro, diamante, ouro. Pega o pergaminho mágico, coloca o nosso código místico e agora a gente só precisa esperar a hora certa do dia. Pronto, já está na hora do dia que a gente volta a ganhar mana. E olha como sobe rápido. Com isso, já temos quase 5 mil de mana no diamante sintonizado. E já já vamos poder fazer a magia. Pronto, 5 mil aqui. Vamos esperar ali juntar um pouco mais. O primeiro passo vai ser a gente ter a ajuda dos deuses. Isso vai ser graças a essa magia. E a gente vai ganhar o poder dos deuses, a super força e velocidade. Tá. Agora a gente usa a outra magia. Finalmente, o cajado mágico. Temos ele aqui. Este é o cajado místico de condensação de mana explosiva. E eu acredito que se a gente vai ter um poder tão forte que a gente tem que treinar tanto, no mínimo a gente devia testá-lo. Ó, deuses do céu, me deem a força divina, a força da destruição, a força absoluta, capaz de destruir qualquer um dos meus inimigos e conseguir tudo que eu almejar. Eu quero descobrir a verdade e eu preciso dessa força para isso. Por favor, contemplem o poder absoluto. Agora eu invoco o poder da destruição total. Este é apenas o teste. Imagine quando eu ficar mais forte. Agora sim, eu sou capaz de enfrentar qualquer um. E eu vou descobrir toda vez.